Oi, pessoal, voltamos. Eu, o Felipe, a Elizabethzinha, o pôr do sol e as minhas visitas de hoje. Que beleza! Karen, Oi, tudo querida, bem? Lara, amadinha. Oi. E amanhã, no Portal Saúde Livros, voltando de férias, tem inédito. Amanhã é segunda-feira, dia de temporada rever, mas eu não vou começar o fim de férias com temporada rever. Então, tem um inédito super bacana para você, que eu não sei bem se é um só saúde ou se é um só livros. Porque esse cara aqui é o professor titular de cirurgia vascular da USP. Então, ele fala de saúde, das novidades na cirurgia vascular. O Felipe saiu voando. E fala também dos livros dele, porque ele é um tremendo escritor, esse cara. É o doutor Pedro Puech Leão. Felipe, quer vir com a mamãe? Vem. Pronto. Já voltou o Felipe. E é isso, gente querida. E eu espero você, eu, Dr. Pedro Peixe Leão, amanhã no portal Saúde Livros, tá bom? Tô super feliz de voltar de férias. Fiquei super feliz com as férias e estamos contentes, né, Felipe? Né, Elizabeth? De voltar de novo a estar todos os dias aqui com vocês. Então, até amanhã, se Deus quiser. Boa noite.